embracing the favorite role that he has for this match coming up with Mark? Ou pode mandar até pro meu endereço aí também. Fala aqui como é que você tá achando seu favorito nessa luta. Como é que você tá? Favorito pra ganhar a luta. Você é o principal. Não entendi nada. Como é que você tá se sentindo? Ah, me sentindo ótimo, mas você é favorito, não. Acho que isso aí depende. Acho que depende da luta lá que vai acontecer. Eu acho que o favorito fica pra parte da mídia, os fãs, pra todo mundo. Mas ali dentro, acho que Lindsay é favorito e sim, uma luta. He says it's great to, you know, be called a favorite, but that's really just something for the media and for the fans. When we step into the octagon, there's really no favorites, you're equals. All right. And I know he's a big football fan. Can you talk about the Brazil and how he thinks they're going to be doing this, the next World Cup? Last World Cup, they kind of faltered a bit. Fala como é que tu acha que o Brasil vai fazer na próxima Copa, que vai ser o Brasil. Eu acho ótimo, vai ser um grande show. Acho que o brasileiro merece isso também, né? Acho que a última Copa do Brasil foi em 1950, então agora onde o Brasil tem 5 títulos, então eu acho que ele vai fazer um grande show. I think it's going to be a great show. You know, the last World Cup in Brazil was in 1950. I think the Brazilians deserve having the World Cup back in their homeland, and I think the Brazilians is going to be a big show for everyone. And finally, the UFC also returning, going to Brazil. Talk about that excitement. Fala do Ultimate voltando ao Brasil também. Pois é, então isso é ótimo. Acho que o Brasil está atravessando um bom momento sobre eventos. Vai ter a Olimpíada, a Copa do Mundo e agora o UFC indo também para o Brasil. Então isso é ótimo. Acho que nós brasileiros estamos esperançosos por isso, né? Pelo fato de termos campeões e não ter um evento lá. E graças a Deus chegou a hora. O Ultimate chegou no Brasil e vamos dar o máximo de fazer um bom show. I think it's a great moment for Brazil. You know, we have in the Olympic schedule, the World Cup, and now the UFC. It's something that we've all been waiting for years, and there's so many champions in the UFC that are Brazilian, so many fans. It's just something that was going to happen eventually. And finally, one final question. The response to Anderson Silva's finish of Belfort at UFC 126. Entendeu? Se foi o show, né? Eu acho que é o legal, é o cara, o campeão, e como ele terminou o chute, ele foi lá e ó. It was really amazing, you know, Anderson's the man, and he trained that kick, and he was able to go in there and put it into practice. All right, great. Thank you very much.